quer ter um tênis só no seu guarda-roupa, que serve tanto para rodagens confortáveis quanto para treinos de intensidade, para você correr uma prova forte, ASICS Nova Blast 4. A partir de agora você confere esse teste e as primeiras impressões aqui no canal Corredores. Bora testar então esse cara aqui, Nova Blast 4, num treino intervalado. Um treino que vai intercalar tiros de 400, bem intensos, com trotes de 1 km. Então vai dar para sentir ele nas duas situações, no trote e no cacete, descascando o marmito. Vamos! Bom, então vou mostrar de perto, falar das características do Nova Blast 4, depois de testar. Também vou falar das minhas percepções de corrida com ele, que já adianto, foram muito legais. Bora mostrar ele aqui, que veio nesse verde-limão. Vai desagradar alguns, mas vai agradar muito outros. Eu acho que tênis, material de corrida, tem que ser chamativo, mas tem cores mais discretas, tá? O tênis tá bem bonito, né? O visual dele aqui tá muito agressivo aqui, quase que futurista nesse formato, nessa geometria da entressola aqui. Então vamos mostrar. O cabedal, ele é feito num engineered mesh, mas ele tá muito, muito mais respirável. Não sei se por conta dos furinhos ou por conta da trama. O Nova Blast 3, ele esquentava bastante os pés. Tinha muita reclamação quanto a isso. O colar dele aqui tem uma boa quantidade de espuma, na medida, eu diria. Tem a alcinha para ajudar a vestir aqui atrás. Tem esse prolongador que pega aqui no Aquiles, né? Pega não, ele deixa, na verdade, um deslizar mais fluido aqui na questão do Aquiles, certo? A língua dele, ela é presa, tá vendo? Ela é presa ali do ladinho. E ela é bem também fininha e alongada, ó. Como ela tem esse corte aqui no meio, isso faz encaixar aqui na tua canela e faz ela ficar bem firminha no lugar. Uma quantidade de espuma bacana. E mesmo na língua, talvez também para resolver essa questão do calor, tá vendo? Ela é toda furadinha, coisa que não se vê muito, né? Língua com furo. Com certeza tem a ver também com a questão do calor, que foi uma reclamação da galera. Clipe de contraforte aqui, ó. Vem até aqui, uma peça interna aqui, plástica. E o teu pé vai aqui para dentro, tem um berço aqui nessa entressola, certo? A entressola que é feita no FF Blast Plus, ele é o Eco também, versão Eco, então é feito com materiais recicláveis, certo? E é um composto de entressola que é o mesmo que você encontra no Nimbus 25. Então, bastante responsivo, mas com amortecimento muito, muito bom mesmo. O FF Blast Plus. E no solado tem uma cobertura de borracha aqui, ó, que pega toda, tá vendo? Esse verde mais escuro, ele pega todo o solado, então dá uma durabilidade muito legal. Desculpem o barulho dessa lazarenta dessa obra aqui do lado. O cadarço tem o furo extra para quem gosta. Cadarço chatinho, certo? Chatinho aqui, muito bom de amarrar. Um nó ficou preso no lugar. E esse é o Nova Blast 4. Tá muito legal mesmo. O desenho da entressola aqui mudou bastante, né? Mas ela continua sendo essa entressola parruda. O drop dele é 8 milímetros mais alto aqui atrás do que aqui na frente. E é um tênis para pisada neutra. A flexibilidade dele é pouca, ó. Praticamente dobra só aqui, porque isso aqui é muita borracha de entressola, né? Então, ele é assim. Ele não torce, é um tênis que eu senti uma corrida bem estável, porque ele tem a base larga. Então, pés que caem para dentro, para fora e tal, ele tende a dar uma boa, um bom direcionamento de passada. Não senti meu pé caindo para lado nenhum. Vejamos aqui o peso no tamanho 43, tá com um pouco pó a balança, hein? Vamos ver? 292 no tamanho 43. Bom, o que eu posso falar da minha experiência de corrida com esse cara aqui é que foi uma corrida confortável, com ótimo amortecimento, como é esperado do Nova Blast 4, e tem bastante retorno de energia, não é um amortecimento preguiçoso. Eu correria provas curtas e longas com esse cara, sem dúvida, indo até a maratona. Poderia facilmente ser um tênis que eu usaria na maratona. A questão do cabedal mais fresco, realmente
tá mais gostoso de correr, né? Eu tava com meia preta e mesmo assim ele tava fresco, tava correndo debaixo de sol forte e ele tava agradável, não era aquela sensação até de queimação nos pés, no peito dos pés, que o Nova Leste 3, por exemplo, causa em muita gente. Então, o tênis está mais respirável, está super responsivo, amortecimento muito competente, e é um tênis que, embora não seja leve na balança, ele não fica pesado nos pés, sabe? Um tênis que, bem distribuído o peso, tem tênis que você põe e sente pesado no pé, não é o caso do Nova Blast 4, tênis que eu nem senti, fiz treino de tiro de boas com ele. Então sim, é um tênis que eu indico para pessoas que estão com sobrepeso, é um tênis que eu indico para corredores leves que buscam performance, um tênis muito eclético, agrada gregos e troianos mesmo, por isso que é um sucesso da ASICS desde que foi lançado. Em especial, o Nova Blast 3 vendeu igual água e eu acho que o 4 vai na mesma linha, certo? Tem outras cores também, essa aqui verde limão tá bacana, eu gostei bastante, mas... ficamos assim, esse primeiras impressões. Se você já usou o Nova Blast, coloca nos comentários aí as suas percepções de gerações anteriores e também dessa aqui, caso você já esteja usando. Beleza? Ficamos assim? Beijo nas crianças, Jesus do coração, amiguinhos. É nóis!